dicionário diz: República é a organização política de um Estado com vista a servir à coisa pública, ao interesse comum. O povo elege seus representantes. No Brasil, um personagem foi fundamental para que hoje tivéssemos a República como forma de governo: o Marechal Deodoro da Fonseca. Manuel Deodoro da Fonseca nasceu em Alagoas, em 1827, numa família de 9 irmãos, todos militares. Já aos 16 anos, matriculou-se na Escola Militar do Rio de Janeiro. 5 anos mais tarde, participava de sua primeira ação militar, na repressão à Revolução Praieira, insurreição dos liberais de Pernambuco. Casou-se aos 33 anos, mas não teve filhos. Em 1865, combateu na Guerra do Paraguai e perdeu 2 irmãos no campo de batalha. Em Itororó, foi ferido gravemente, mas sobreviveu e continuou na luta. Deodoro foi como capitão, seguiu como capitão para a Guerra do Paraguai. Ele se orgulhava, se vangloriava sempre em dizer que fez a guerra de fio a pavio. Por quê? Porque um dos poucos que permaneceram 5 anos sem arredar pé do território paraguaio. Em 1874, Deodoro é alçado ao posto de brigadeiro. Em 1885, tornou-se pela segunda vez comandante d'armas e vice-presidente da província do Rio Grande do Sul. 2 anos depois, recebia a patente de marechal de campo. Deodoro também se engajou nas campanhas pela abolição da escravatura, que surgiram por todo o Brasil. Ele ordenou que o exército não mais colaborasse na captura de escravos fugidos. Em 1889, apesar da intensa propaganda pela República, a ideia da mudança de regime político ainda não empolgava a população. Nas eleições, poucos republicanos eram escolhidos para o parlamento. Os cabeças do movimento resolveram então arquitetar um golpe militar, mas precisavam de um líder carismático para avalizar o ato. Assim, aproximaram-se de Deodoro da Fonseca. Os republicanos, principalmente os militares, foram à casa de Deodoro, dia 14 de novembro, pela madrugada. Disseram que ele, quando amanhecesse o dia, ele seria preso. Disseram: o gabinete vai ser derrubado e já está nomeado Gaspar Silveira Martins, o senador gaúcho. Deodoro convenceu-se a investir contra o governo imperial. Na manhã do dia 15 de novembro de 1889, reuniu um batalhão e seguiu para o quartel-general do exército, no Campo de Santana. No Ministério da Guerra, depôs todo o gabinete de Ouro Preto. Mesmo doente, rumou ao centro da cidade, onde o povo já se aglomerava. Estava solenemente proclamada a República no Brasil. Por este decreto número 1, firmado por mim e por meus valorosos companheiros de governo, foi proclamada provisoriamente e decretada como forma de governo da nação brasileira a República Federativa. No mesmo dia, foi constituído o governo provisório. O Marechal Deodoro assumiu o poder. O ministério foi formado por personalidades como Campos Salles, Benjamin Constant, Quintino Bocaiúva, Rui Barbosa e Floriano Peixoto. As províncias do extinto império se transformaram em estados federados. Dom Pedro II e a família imperial partiram para o exílio. Pouco depois, o projeto da nova bandeira do Brasil foi levado para Deodoro. O desenho não agradou. Parecia uma versão da bandeira dos Estados Unidos. Os republicanos insistiram. Conta-se que Deodoro irritou-se. Senhores, mudamos o regime, não a pátria. Nossa bandeira é reconhecidamente bela e não vamos mudá-la. Devia se conservar as cores tradicionais do império, o verde e o amarelo. E queria apenas substituir a coroa do império, deixando todo o resto igual. Mas cedeu às pressões dos positivistas, principalmente dos abolicionistas, para mudar todo o centro. Tanto é que é com aquele círculo, ordem e progresso, é um lema positivista: amor por princípio, ordem por base e progresso por fim. No primeiro ano de governo provisório, houve eleições em todos os estados brasileiros. E no dia 15 de novembro de 1890,
instalou-se a primeira Assembleia Nacional Constituinte da República. O projeto da Carta Magna seguiu um modelo inspirado nas constituições dos Estados Unidos e da Argentina e foi revisado por Rui Barbosa. Depois de pouco mais de 3 meses, a Constituição Republicana estava promulgada. Nesse período inicial, ficou decidido que o primeiro presidente e o vice deveriam ser eleitos pelos constituintes. Deodoro vence Prudente de Moraes, o candidato da elite cafeicultora, com pequena margem de votos. Em 1891, uma grave crise atinge o governo. O episódio fica conhecido como encilhamento. A reforma monetária e bancária criada por Rui Barbosa não deu certo e a economia do país ruiu. Deodoro ainda mantinha no ministério um monarquista, o Barão de Lucena, o que fez aumentar o número de insatisfeitos no parlamento. Os acontecimentos ameaçavam o governo. Até o exército se voltara contra o presidente. Irritado com a aprovação da lei que regrava a conduta do presidente da República, Deodoro da Fonseca decide fechar o Congresso. Como resposta, o almirante Custódio de Melo reúne uma esquadra armada e ameaça bombardear o Rio de Janeiro. Temendo agravar a crise política, o marechal decide renunciar. Floriano Peixoto assume a presidência. Conta-se que Deodoro deixou o poder com as seguintes palavras: acabo de assinar a carta de alforria do derradeiro escravo do Brasil. Deodoro morre em 1892, afastado do exército e da república. O corpo é enterrado com todas as honras militares. Mas, a seu pedido, trazia no peito apenas uma das muitas medalhas que recebeu em vida, a da Confederação Abolicionista. A proclamação da República permitiu o início de uma nova era política e administrativa. Por isso, ele é um dos construtores do Brasil.